Olha, a Polícia Civil do Maranhão prendeu três traficantes, três morcegos, no bairro Parque União, em Timbó. Eles foram flagrados com quase um quilo de cocaína pura, avaliada em 25 mil reais. Eita, poxa vida! 25 mil reais! Olha aí, velho! Tá mais caro que o dólar, né? Tu é doido! Ei, doido! Tá mais que o ouro, né? Tu é doido, doido! Juvenal, rapaz, eu vou te falar, uma porcaria dessa, o cara ficar alombrado, a venta toda rasgada, cheira, o cheira na chave, tem os caras cheira na chave. Cheira na chave, né? Nas festas. Esculhambação dessa. A desgraça dessa, né? Foi um mal danado pra saúde. 25 mil reais. Um quilo. Tu imagina quanto? 10 quilos. O cara tá rico, né? Rapaz, muita esculhambação. Super valorização do que não presta. Juvenal Ribeiro traz a informação na tela do Pancadão. Vai, vai! Juvenal, o repórter. Oferecimento Modelo Móveis. Há mais de 20 anos oferecendo o que há de melhor em móveis de aço, hospitalar, escolar, escritório, porta, paletes, bebedouros e fogões industriais. Atendendo no Piauí, Maranhão, Ceará e Tocantins. 86-3235-7479. Uma operação conjunta dos policiais da Delegacia de Narcóticos, DENARC, 18ª Regional do município de Timon, resultou da prisão de três traficantes já conhecidos da polícia, além de apreensão de crack e cocaína, dinheiro, balanças de precisão e celulares. Uma operação com resultado positivo. As prisões foram decretadas pelo juiz da Vara de Execuções Penais. Na verdade, essa investigação já transcorria ao longo de 6 meses. Identificamos aquela movimentação atípica naquela residência, né? Transeuntes, usuário de drogas. E representamos, né, junto ao Poder Judiciário, pela conveniência de se expedir o mandado de busca domiciliar. Esse mandado foi expedido pelo juiz da Vara de Execuções Penais e foi cumprido, né, numa operação entre a DENARC e contando com o apoio do grupo tático, né, que é o grupo de pronto emprego, da 18ª Delegacia Regional. No momento do cumprimento da busca, né, ali foi surpreendido o proprietário da casa, né, juntamente com a esposa e mais um auxiliar, que estava ali já manipulando, embalando drogas, né, para serem comercializadas. Já tinha uma certa quantidade embalada, tanto cocaína como crack. Outra porção que pesou aí em torno de 870 gramas, né, que ainda seria embalada. Dinheiro, balanço de precisão, né. Aquela droga, cocaína, né, pura, diga-se passagem, né, uma droga que está avaliada ali em torno de 25 mil reais, né, ele foi, segundo até mesmo, ele estipulou o próprio conduzido ali no momento, foi conduzido, autuado em flagrante, né, vai agora ser submetido à audiência custódia. Agora, um detalhe também que chamou a atenção, Juvenal, da polícia, foi a presença de crianças no ambiente, né, 4 crianças ali, entre 2 e 10 anos de idade, né, se encontrava, né, assistindo tudo na maior tranquilidade, né, numa normalidade, né, para eles, né, que é uma situação difícil a gente ver, encontrar aquelas crianças, né, num ambiente de tráfico de drogas. Delegado, a boca de fumo foi estourada, como a gente diz popularmente, no bairro União, né? O bairro Parque União, que em Timon já era monitorado, é um setor ali também perto do Bela Vista, né, que liderado por, tomado de conta por facções, né, e a polícia está sempre atuando naquela região ali, com as investigações e atuações de repressão. Estamos identificando outros pontos de droga, né? E principalmente são situações que estão desenvolvendo ali relacionadas a crimes de homicídio, né? Que realmente surgiu, né? Estourou o número de quantidade de crimes de homicídio e que demanda esse trabalho também de repressão ao tráfico de drogas. Muito obrigado mais uma vez ao delegado do DENARC aqui do município de Timon. A droga foi encaminhada para o ICRIM, que é o Instituto de Criminalística aqui do estado do Maranhão. A balança de precisão, tudo que foi apreendido. Eles foram presos, já estão no presídio Jorge Vieira, aqui no município, no bairro Flores. Os nomes não foram revelados pela polícia, mas o certo é que estavam sendo monitorados, estavam sendo investigados. Vou tirar o óculos porque chove nesse momento, embaça tudo, né? Então eles estavam já sendo monitorados. O entra e sai de pessoas, como é de costume, chamou a atenção da população e da própria polícia, que começou a observar algo estranho. Não deu outra, crack, cocaína, dinheiro, como já falamos, e 3 indivíduos tirados de circulação nessa região do Parque União, aqui no município de Timon. Tá certo, muito obrigado aí pelas informações.
festa juvenal, são pancada.